Então, pessoal, boa noite. Aqui quem fala é o professor Alisson, de Filosofia da sede de Santa Felicidade. Hoje eu continuo nas aulas de filosofia para vocês com a aula número 2 sobre a origem da filosofia, certo? Então, primeiramente a gente vai fazer uma breve revisão daquilo que a gente tratou na aula passada, certo? Que foi sobre a introdução do conceito filosófico. Então, na aula passada a gente entendeu qual que é a definição da filosofia. E a gente chegou num consenso que a filosofia pode ser definida como um pensar sobre o pensamento racional e sistematizado. Lembram que a filosofia não é só o ato de você questionar, embora o ato de questionar seja uma parte bem importante, talvez a parte principal da filosofia, mas sim o questionar que você faz de uma forma sistematizada, que pode ser colocada à prova. Aí que pode ser observada sua linha de raciocínio por outros filósofos ou pesquisadores. Aí a gente falou também dos tipos de pensamento que a gente tem na sociedade, certo? Sempre do mais simples para o mais complexo. A gente viu aí o pensamento mítico religioso, que é aquele na que a pessoa acredita e não tem um questionamento ou um critério para suas verdades, passando dos do mais simples ao mais complexo, a gente tem o senso comum, naquele que a pessoa faz ali as coisas baseadas no, no, nas suas crenças que são passadas de geração em geração. Aquele pensamento onde a pessoa está mais interessada em fazer e obter resultados do que propriamente conhecer ou saber o método ou o modo como que ela está agindo. Ou seja, a pessoa também age e faz as suas coisas, tem o seu conhecimento sem nenhum critério ou tipo de sistematização. A gente passa agora para o pensamento científico, que é o pensamento onde a gente vai ter uma sistematização ali na figura da comunidade científica e do método científico, ou seja, você para a gente usei o exemplo lá da experiência científica, no caso que você vai ter que anotar, vai ter que ter uma série de procedimentos e vai ter uma série de coisas que você tem que seguir, de forma que aqui nesse pensamento é mais interessante você saber como que você chegou a tal resultado do que propriamente dito o resultado. Ou seja, é um pensamento que é focado em você saber como as coisas acontecem, no como. Certo? E passando dele, a gente vai ter o pensamento filosófico, que a gente definiu como um pensar, que é um pensamento que a partir de um critério, a partir de uma sistematização, a gente vai ter ali um pensar sobre os demais pensamentos, da mesma forma que no método científico, no pensamento científico, a gente tem essa sistematização, que é importante a gente saber o como das coisas. Na filosofia vai ser importante a gente saber o porquê além desse como. Ou seja, a gente vai se questionar um nível anterior ao pensamento científico. E depois disso a gente vai ter o pensamento artístico, como eu falei para vocês, que é um pensamento que remete à nossa subjetividade, nossas emoções, certo? Por isso que ele é mais complexo. Ele não necessariamente tem a ver com a objetividade, com aquilo que a gente pode de fato conhecer, mas seria uma coisa ali que a gente mexe com os nossos sentimentos e emoções, certo? E depois disso, na aula passada, a gente ainda falou dos elementos que vão compor a filosofia, que são eles lá, a metafísica. Eu falei para vocês também que a metafísica em alguns lugares pode ser encontrada como ontologia, certo? Que é aquela, okay, questionamento a respeito das origens e do ser, o que é, por exemplo, o sentido da vida, por que a gente existe, para onde a gente vai, de onde a gente veio, essas coisas assim. Epistemologia, que está interessada em saber a origem e a variedade do conhecimento, a ética, que está interessada em saber a finalidade e as relações sociais, a finalidade do homem, a lógica, que é interessada em saber um expressar coerente da realidade, e a estética, que está interessada em saber como que a gente aprende e como a gente expressa essa realidade que a gente chama de objetivo, ou seja, como o mundo se mostra para a gente. Então, esses foram os assuntos, uma breve revisão, um review do que a gente viu na aula passada, certo? E agora a gente pode continuar. Então, pessoal, agora a gente vai falar sobre os períodos da Antiguidade Grega, porque o desenvolvimento da filosofia ela está bem atrelado com esse surgimento da sociedade grega, bem como os assuntos da filosofia que vão ser tratados nesse período da Grécia Antiga, eles estão bastante atrelados com as fases que a sociedade grega vai viver, bem como a sua ascensão ou a sua queda ou a sua decadência, por exemplo.
Então a gente vai ter ali, primeiramente, do século 12 antes de Cristo até mais ou menos o século 9 ou 8 antes de Cristo, naquela região ali da Grécia, o período homérico. Esse período homérico, se vocês quiserem acompanhar todos esses períodos, tem um quadro ali na apostila de vocês com esses períodos da antiguidade grega que eu estou passando aqui para vocês, está mais detalhadinho ali. E recomendo que vocês deem uma olhada, assim como vocês leem toda a aula aí na apostila de vocês, certo? Mas esse período homérico ele se dá como o início da sociedade grega. Mas por que o período homérico? Considera-se que o grande poeta Homero, talvez o maior de todos os tempos e indubitavelmente o maior da Grécia Antiga, ele estaria vivo, seria o período na qual ele escreveu as suas poesias. Então, esse período homérico aí é um período de formação da sociedade grega, ainda como uma sociedade rural, certo? Depois disso, a gente vai ter, do século 7 até o século 6, o período arcaico, onde a gente vai começar a ter essa divisão de classes, ou seja, a gente vai ter a ascensão de uma classe social mais elevada, do pessoal que possuía terras e de uma classe do pessoal que era os trabalhadores e os escravos, bem como o início de uma urbanização na Grécia, o início da democracia e das cidades-estados, ou seja, aí seria um período no qual a Grécia vai começar a se estabelecer como a grande potência que ela era na época, certo? Depois desse período, a gente vai ter do século V até o século IV, assim como está na apostila de vocês, o período clássico da Grécia Antiga, que é o auge da sociedade grega. Ou seja, é aí da onde vem toda a nossa imagem, que está no nosso imaginário da Grécia Antiga, e vai ser o auge ali da democracia grega, vai ser o auge da filosofia, vai ser o auge da literatura, bem como vai ser o período de maior fortalecimento das cidades-estados e das suas independências em relação a elas mesmas. Ou seja, vai ser um período em qual vai estar todo o seu esplendor, toda a sua magnitude, a sociedade grega, ela vai estar funcionando ali em pleno vapor, certo, pessoal? Depois disso, do século 3 antes de Cristo até mais ou menos o século 2 depois de Cristo, a gente vai ter o período helenístico, onde a gente vai ter as invasões da Grécia pelos impérios romanos, ou seja, vai ser um período ali que vai começar a decadência da Grécia Antiga e vai começar todo essa troca de informações entre povos, os romanos, que os gregos chamavam de bárbaros, eles vão ter que conviver entre eles, e vai ser aí que a gente vai chamar de período helenístico, certo? Agora, pessoal, que a gente tem esse background aí, que a gente tem essa informação de como que é toda essa ascensão e queda da sociedade grega, a gente consegue falar sobre as condições que favoreceram o surgimento da filosofia, certo? Ou seja, vamos começar aqui. E tendo em vista que essas condições elas acontecem e tanto elas são mais fortes aí, né, nesse período que a gente vai entender como período homérico, que é de fato onde a gente não tem, onde os historiadores dizem que não tinha filosofia, não existia filosofia, mas essas condições elas estavam operando a todo vapor nesse período, mas elas não deixam de existir com o surgimento da filosofia, ou seja, elas vão passar, elas vão existir junto com a filosofia a partir desse surgimento da filosofia, como uma forma de fortalecimento da filosofia, deixando a filosofia cada vez mais perto daquilo que a gente conhece como ela é hoje, e também como uma característica dos principais e como a gente mais conhece da sociedade grega. Ou seja, e essas duas aqui que vocês estão vendo são bem importantes, que são a filosofia ética, desculpa, poesia épica e a religião. E a gente tem a figura de Homero e Hesíodo, pessoal, os dois grandes poetas gregos. Homero escrevendo a Ilíada e a Odisseia e Hesíodo escrevendo a Teogonia. Ou seja, por que isso é importante? Porque a poesia épica e religião são importantes para o surgimento da filosofia. Porque a partir daí, com esses dois,
com esses dois, com essas duas condições, com esses dois elementos, a gente pode observar, além daquilo que seria uma sintetização dos outros elementos que eu vou passar aqui para vocês, um início de uma organização do pensamento do povo grego, ou seja, a partir do momento em que esses pensadores, que esses poetas, eles deixam as suas poesias, os seus pensamentos marcados em escritas, a gente pode ver uma organização e uma tentativa de explicação de uma forma mais ou menos racional, ainda que se voltando para os mitos e para a religião, de algumas questões filosóficas, ou seja, se a gente for pegar aí as obras de Homero e de Hesíodo, a gente vai ver uma tentativa de explicação das perguntas que cabem à filosofia, que vão ser as perguntas que vão fazer e dar sentido à filosofia. Perguntas como, por que o homem existe, por que o homem é bom, ou se o homem é bom ou mal, quais seriam os valores desse homem, certo? E a gente tem isso em Homero e Hesíodo, tanto que alguns historiadores, alguns especialistas da área vão falar que Homero, de fato, seria o primeiro filósofo. Porque a gente tem presente essa organização, aquela que a gente definiu na última aula, que seria esse pensamento mais ou menos sistematizado, e esse pensar sobre o pensamento, a gente encontra ele, ainda que de uma forma bem primitiva, nas poesias de Homero. A religião também, da mesma forma, além de ser essa tentativa de explicação do mundo e do homem, ela é uma religião diferente das outras, uma religião antropomorfizada. Antropomorfizada. Opa, palavrinha difícil. Mas isso quer dizer que é uma religião que coloca o ser humano no centro do universo. Mas por que que ela é uma religião assim, que coloca o ser humano no centro do universo? Porque se a gente for pensar, se a gente for ver a religião grega, dos gregos antigos principalmente, aquilo que hoje em dia a gente chama de mitologia grega, os deuses, eles são um reflexo do humano, ou seja, eles não são assim como no cristianismo, o que a gente diz que seria uma idealização do ser humano, seriam deuses perfeitos, que infinitos, que não erram e tudo mais. Mas não, eles são deuses muito parecidos com os humanos no sentido em que eles sentem, por exemplo, medo, ciúme, inveja, eles têm maldade, eles erram, eles participam de guerras. Nos poemas de Homero, eles se ferem. Ou seja, são deuses que eles têm as características humanas em evidências, de forma que são deuses que, de certa forma, é uma religião voltada para a explicação do mundo de uma forma mais humana, o que possibilita a gente colocar o homem no centro do pensamento grego, que o homem fosse colocado no centro do pensamento grego de uma maneira muito mais fácil e não incorresse em enfrentamentos com o dogmatismo, por exemplo. Então, essas duas questões, a poesia, a época e a religião, são muito importantes por causa disso, porque elas colocam o homem no centro do pensamento e porque elas são o início de uma sistematização e de uma organização do pensamento, além de elas serem a sintetização das outras condições que favoreceram o surgimento da filosofia. Assim como essas duas condições, a gente tem a situação geográfica, que foi muito importante, porque a partir do contato com as outras culturas, que eram favorecidas pela situação geográfica ali da Grécia, que era um povo que tinha contato com o mar, que fazia bastante comércio e assim. A situação geográfica favorecia que eles tivessem contato com outras culturas, o que fez com que o pensamento deles encontrasse contrapartes e fosse colocado à prova de uma maneira em que possibilitava isso também para que os gregos não fossem um povo tão dogmático, ou que a gente fala recorrente, cabeça fechada. Ou seja, quanto mais você conversar, assim como nos dias de hoje, quanto mais você conversar com mais gente diferente, mais você vai ver quanto o mundo é grande e quanto você não sabe nada. E de certa forma foi isso que aconteceu com os gregos também. Aí,
Tem uma coisa que é muito importante, a gente encontra também nas poesias de Homero e de Hesíodo, a questão da linguagem escrita, do alfabeto grego, que sem isso não seria possível a sistematização do pensamento, a organização do pensamento da forma que eles fizeram. Sem essa linguagem escrita, e mais especificamente o alfabeto grego, que possibilitava eles falarem de coisas e deixarem escritos e recorrerem ao pensamento dos antigos, eles não conseguiriam chegar na filosofia da forma que chegaram, certo? A gente tem também a situação cultural, teatro, poesia, democracia, que faziam com que os gregos se colocassem numa posição de conversa, numa posição de confronto de ideias, de dissenso e de consenso. Ou seja, a própria questão da democracia grega, que a gente conhece muito bem hoje, que de certa forma é um marco da sociedade da época, fazia com que os homens tivessem esse zelo, esse trato com o seu pensamento, com sua oratória, com o modo de se expressar, fazendo com que também fosse um objetivo da sociedade grega e até um certo valor da sociedade grega, essa organização e essa clareza nas ideias, que é muito importante na filosofia, que foi lapidado até chegar nesse tal de rigor filosófico que a gente fala, sem falar no teatro também, que fazia com que as pessoas pensarem principalmente a comédia. Não sei se vocês sabem, na Grécia Antiga a gente tinha duas condições do teatro, né? A comédia e a tragédia. A comédia seria um teatro que era voltado para as classes inferiores da sociedade, no qual a gente teria um escárnio com as instituições e com a sociedade. Ou seja, era um teatro muito crítico e muito ácido, diferente da tragédia, que seria um teatro mais sério, com apenas temas, como que eu posso dizer, que evidenciavam os valores daquela classe social para que era feito, ou seja, o valor da coragem, o valor da amizade, da lealdade e tudo mais. Então era um teatro que não deixava espaço para esse escárnio que a gente vai ter nas classes inferiores. De certa forma, que essa cultura grega também favorecia o pensamento sobre a humanidade, sobre as questões do homem, também o pensamento sobre a sociedade. E sem falar em diversas questões culturais, como as esculturas, a poesia, como eu já falei bastante aqui para vocês, de Homero, de Hesíodo, mas também de outros poetas que tinha na época, as próprias questões das Olimpíadas gregas, esse culto, esse zelo pelo corpo, pelo pensamento, tudo isso de certa forma favoreceu o surgimento da filosofia, bem como o comércio, a questão da moeda. A questão de você ter que lidar com valores abstratos, ou seja, a questão de você ter que lidar com o zero, o infinito, essa própria troca de experiências que o comércio proporciona, essa troca de medidas, de pesos e tudo mais. Isso também, de certa forma, fez com que os gregos saíssem um pouco à frente nessa questão de raciocínio lógico, de organização do pensamento, certo? Então, são essas as condições principais que favoreceram o surgimento da filosofia na Grécia Antiga, pessoal. E agora a gente vai falar por último, já estamos aqui no finalmente da aula, dos períodos da filosofia grega, certo? Assim como a gente tem os períodos da A ascensão e queda da sociedade grega em si, a gente vai ter isso também nos períodos da filosofia grega. Ou seja, os períodos da filosofia grega, como eu já falei para vocês, no consenso da comunidade filosófica, o período homérico, as fases de Homérico, por mais que tenham pesquisadores, tenham, cientistas ali que digam que Homero foi o primeiro filósofo, a gente não considera isso como verdade. Ou seja, os períodos da filosofia grega a gente vai começar aí com os pré-socráticos, a partir do século 7 até o século 5 antes de Cristo, com uma filosofia bastante voltada para a natureza. Ou seja, o objetivo deles, dos pré-socráticos, desse período da filosofia grega, era entender da onde que veio o mundo e o ser humano, ou seja, qual era a substância ou a coisa que deu origem para tudo. E eles buscavam essa substância, essa origem, na
natureza, em elementos naturais, fogo, água, terra, ar, no átomo, ou seja, isso aí vocês vão estudar com mais calma na aula que vem, mas eles tentavam buscar a arqué da physis, ou seja, a origem da natureza ou a origem na natureza, certo? Depois disso a gente vai ter os socráticos, que é junto ali com a ascensão da filosofia, da sociedade grega, é também a ascensão da filosofia grega, ou seja, é o próprio nome já diz, é o período em que Sócrates fez a sua filosofia. Sócrates, Platão e Aristóteles estavam nesse período, no final do século V até o século IV a.C., que se caracteriza como uma filosofia voltada para o ser humano inserido na polis. Lembra ali que eu falei para vocês? Polis é a cidade-estado grega, ou a sociedade grega em si. Lembrem disso, quando vocês ouvirem a palavra polis, relacionem com a cidade-estado ou com uma sociedade. Ou seja, vai mudar o âmbito da filosofia, para uma filosofia voltada para a origem do mundo, para a origem das coisas, para a origem do ser humano, para essa filosofia voltada no humano inserido na polis, ou seja, na relação do homem com seus pares, da relação do homem com o outro, do ser humano com o outro e do ser humano com o ambiente social. Vale lembrar também que é nesse período, o período de ascensão dos sofistas, que eram aquelas pessoas que utilizavam de boa retórica para alcançar seus objetivos ali, tanto na política como na sociedade. Ou seja, é um período da filosofia que é marcado pelas críticas que Sócrates vai fazer tanto à sociedade quanto aos valores do homem, quanto aos valores da sociedade ateniense, da sociedade grega como um todo, e vai ser o início do que a gente vai entender como uma filosofia política mais para frente. Mas também vocês vão ver isso com mais calma nas próximas aulas. E por fim, os períodos da filosofia grega, a gente vai ter o período helenístico, que vai do século mais ou menos ali do século 3 antes de Cristo até o século 5 depois de Cristo, que casa também com o período da decadência da sociedade grega. Ou seja, a gente tem ali os helenos e os helenísticos. Os helenos, pessoal, é importante vocês não confundirem esses dois termos. Os helenos são o pessoal que vai ser natural da Grécia, ou os gregos. Esse termo, ele pode ser, ele tem uma origem ali no nas obras de Homero, com a princesa lá, Helena de Troia e tudo mais. Então, os helenos, é importante não confundir, são o pessoal que é grego, e os helenísticos, pessoal, são todos esses filósofos, esse pessoal que pensava a partir dessa unificação da Grécia em si, em que as cidades-estados deixam de existir, que o povo heleno vive sobre o domínio de até mesmo outros povos. Então, é uma filosofia voltada ao comportamento individual. É uma filosofia que, diferente da outra, que era da filosofia ali do período socrático, era voltado para o ser humano enquanto agente social, enquanto inserido numa sociedade. Essa filosofia, pelo fato de a sociedade estar em decadência, de estar numa queda, digamos assim, de valores, que o pessoal da época, eles pensavam muito mais o ser humano em suas capacidades individuais ali, certo? Certo, pessoal? Então, era mais ou menos isso que eu queria dizer para vocês nessa aula de hoje sobre a origem da filosofia, que vocês têm que lembrar de que foi, que tem que sair, não pode sair da cabeça de vocês dessa aula de hoje. São aquelas condições que eu passei para vocês ali que favoreceram a origem da filosofia, que são elas a poesia épica e a religião grega antropoformizada, não sei falar essa palavra, desculpem,
o comércio, a questão da democracia, da cultura grega, todas essas questões aí são bem importantes para vocês, a geografia, a questão. Todas essas questões são bastante importantes para vocês. E, pessoal, muito obrigado por ouvirem essa aula, por prestarem atenção. Fiquem bem, muito obrigado, até a próxima.